Melchior chegou. E com ele, a fábrica das festas. Um novo endereço. E quem vai contar pra gente é o Drácula Jean. É isso aí, Astrid. Fantasias, acessórios, decorações para sua casa, empresa e condomínios é aqui na Fábrica das Festas. E tem maquiagem, hein? Sim, Astrid. Pancake, maquiagem artística e maquiagens de terror. E a Fábrica das Festas continua na Rua Vilaça, Dama do Terror. Sim, Rua Vilaça, 335. Telefone? 3346-1468. Fábrica das Festas. O seu Halloween começa aqui.